Ogum passa por Jesse. Ogum e Ogum venceu a guerra. Ogum é ordenança de Oxalá. Ogum venceu a guerra. Ogum é ordenança de Oxalá. Quando Ogum vem de Aruanda, ele vem pra Umbanda, pra seus filhos abençoar. Quando Ogum vem de Aruanda, ele vem pra Umbanda, pra seus filhos abençoar. Yeah.